Ay, ay, ay. Tira! Davi hoje tá demorando pra tirar a bola. Aí em cima, Davi! Aí em cima, Davi! Hoje ele não tá nos piques. Por que o Davi estou pra lá se o gol dele é pra lá? Lá em cima. Vira! Porra, Davi, hoje tá mole. Vai, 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 vai. Goleira não tirou a bola. Mais que uma briga de galo ali. É. Lá em cima, tira a bola. Aí, Davi. Aí, Davi hoje não tá indo em cima para tirar a bola dos amigos. Porra. É. Beijo.
bateu nos peitos. Deu nem tempo. É? Esse faz gol agora, Davi. Valendo 200 reais. Pensa nos 200. Pra ver se vem com o dinheiro balançando aqui. Boa. Vou trazer o dinheiro, que daí de repente só no dinheiro pra ganhar. Davi hoje não sai dali. É o terceiro jogo sem sair. Alegria de pobre dura pouco.